Mas eu apostei em você, mas eu apostei mais. Eu apostei tudo que eu tinha em você. Então você vai lá e seja campeão. Olha que é, já tá puxando o saco deles aí, pô. Só pra poder ganhar, né? Porque daí chega na hora e eles mudam as regras, entendeu? Tá, pra ele editar e bater na trave. E se der 0-0? Ainda bem que é só aquecimento. Olha, amiga, duas já. Mas vou parar de aquecer, bora pro desafio já.